Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto de Balneário Camboriú, Pousada Ema. E olha quem tá chegando aqui. Ele mesmo. O apresentador Miguel e seu boné do Búfalo. E vamos começar agora mais um Expedição Garbosa. E pra galera de São Paulo ficar com a dorzinha no cotovelo, o primeiro encontro foi aqui em Santa Catarina. Isso aí! Vocês estão reconhecendo ali? Aquelas três espaçonaves aqui atrás? Vamos lá que eu vou apresentar pra vocês. Aqui não foi um encontro, foi o... Como é que é? Foi o esquenta do encontro. Foi o aquecimento do encontro aqui. Olha o que temos aqui. E todas surfistamente prateadas. Lúcio, Irani. Ó, é Irani, gente. Eu falo instrutor Irani, é Irani. E o seu Oscar, olha aí. Fala aí, guerreiros. 100%? 100%. Ficando cada dia melhor. É isso aí, ó. Estamos combinando de levar essa prada lá para a oficina. O seu Oscar também vai levar para a oficina. E Dani, que dia você vai levar a nossa preciosa para lá? Vamos ver, vamos fazer de repente mais para frente na descarbonização, fazer alguma coisa lá com o Netão. Bora lá. É longe, né? O Netão demorou 3 dias só para chegar aqui. Mas... Cinco dias para me chegar aqui. Só que eu venho passeando. Fala, seu Oscar. Eu vou mandar a prata que tem também, igual essa aí, para também descarbonizar, trocar os fluidos todos. Troca de correia dentada, protocolo Águia, foi aquele completo assim. Ele mais uma revisão por baixo do que faltava para fazer. É uma. Estou combinando aí para férias de julho, eu vou mandar de cegonha e depois vou lá buscar lá no Netão lá. Sinop. Chique show, né, guerreiros? Guerreiros, eu tava olhando essas três caminhonetes aqui e é uma coisa fora do normal, cara. É uma mais bonita que a outra, certo? E temos três gerações de Toyota aqui. Impressionante, guerreiros, impressionante. Essa do Lúcio aqui, ela tem amortecedor Bilstein, tem e ele colocou o volante multifuncional da Tubarão. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só. Ô Lúcio, coloca na posição certa do volante, Lúcio, por favor, ali, que eu tô com as duas mãos ocupadas aqui. Apresentador Mick, fala aí alguma coisa aí. Gostou do encontro dos guerreiros? É os guerreiros aqui, ó, que você fala. Sim, gostei! Olha só, guerreiros, é esse W4. Se bem que esse W4 Hilux é o desenho mesmo, o volante. Olha só que interessante, guerreiros. É que esse W4 é isso aí. Olha só, uma Prado 2007. O apresentador já tá aqui em cima, apresentador. Ó, uma Prado 2007. Olha que interessante aqui. É, start stop, né? Aquela chave de botão automática. Equipada, guerreiros. Também, eu acabei de chegar com ela aqui. Vamos dar uma voltinha ali para sentir a caminhonete e tudo. Vocês estão vendo que a caminhonete tá style, né? Style. Land Cruiser Prado. E olha só o que temos aqui. Uma caminhonete rara que temos duas. Temos duas caminhonetes para esse ano, agora 2022. Já estamos em 2022, né? Temos duas caminhonetes para sair. Guerreiros, estamos aqui na pousada aqui. Na pousada da Dona Ema. Aí o pessoal precisa tirar os carros aqui. Vamos colocar ali fora? Ah, dá para colocar para frente ali? Não, tranquilo, tranquilo. Não, tranquilo. E estamos fazendo aqui essa geralzona aqui. Olha aqui, é do instrutor Irani, guerreiros. O instrutor Irani é uma das primeiras pessoas do canal que a gente entrou em contato. Ele falou, então, eu estou comprando um carro assim, assim, assado, me mandou foto. E eu falei, faz isso, faz aquilo. E ele comprou ela. Está satisfeito? Irani, sim. Irani. Muito satisfeito. A caminhonete tinha várias coisas para fazer, ainda tem. Eu estava olhando ali agora, sempre tem uma coisinha para fazer. Um ajustinho para a lama, um parafusinho faltando, que na hora que abri ali eu senti. Então tem sempre alguma coisinha para fazer. E a gente vai arrumando devagarinho. Entendeu? Vai olhando, vai aprendendo e vai arrumando. Sempre deixando mais em pé. A ideia agora é sempre fazer alguma coisinha, entendeu? Nunca deixar cair. Sempre aumentandinho, porque a ideia é ficar com ela por muito, muito tempo ainda. De repente, ela, no futuro, ela vira um modelo Garbosa, né?
Styling. E fica styling. Então, exatamente. É que eu sempre falo isso no canal, instrutor. Eu falo, ó, caminhonete, carro, todo mês você tem uma coisa pra fazer nele. Tem um parafusinho pra acertar. A gente vai olhando e vai fazendo. Exatamente. É olhar quem entende, quem já tem uma visão que vai falando. Tem sempre alguma coisinha pra ser feita. Não, e eu vi nos vídeos, ela tá lá naquele vídeo daquele rapaz lá, o outro gordinho lá, o mal acabado lá, como é que é o nome dele? É o Kartek, né? É, Kartek 1. E aí eu vi lá ela fazendo uma revisão lá com óleo Repsol. Sim, sim, foi trocar todos os fluidos, entendeu? Troquei. Você conseguiu Repsol? Consegui Repsol. Tem uma distribuidora em São José ali que é perto onde a gente mora. E eu troquei todos os fluidos, entendeu? Foi trocado líquido de arrefecimento, foi feita a revisão para ver se a correia dentada estava boa, a parte dos freios foi também toda vista, foi limpado o tanque, entendeu? Ele mexe mais em mecânica, mecânica Otto, né, que é a gasolina, mas ele, cara, é minucioso também, gosta de mexer e quando mexe, mexe com cuidado. A única coisa que ele faz é pedir tempo, entendeu? O caminhonete tem que ficar lá, ele faz com cuidado, vai fazendo devagarinho e faz bem feito. Não, ele falou que queria vir, entendeu? Mas ele tava com um problema de saúde, teve um problema nas pedras do rim. Eita, nós! Aí ele ficou meio ruim esse final de ano, mas ele queria ter vindo junto pra dar um abraço a um amigo aí também. Não, manda um abraço pra ele então. Eu vi lá ele falando umas coisas do protocolo Águia lá, falei, show de bola. Não, eu vi lá, tá em boas mãos, guerreiro. Eu tô vendo aqui um cuidado aqui, ó. Vedaram aqui, ó. Os parafusos. É ele que fez. Ele que fez? Eu tô falando. Ele colocar ali uns selinhos, ó. Umas... Ele falou, não, a hora que você for levar pra lavar alguma coisa, eu só gosto de tirar isso aqui pra mexer, pra fazer. Então a gente deixa tacadinho, não tem problema, entendeu? Quando a pessoa mexer, vai saber. Ele deu uma trocou também os fluidos, sangrou. Ele faz questão de lacrar os parafusinhos também pra não... Bom, pra ter o controle de qualidade. Exato. Se por acaso esse parafuso sair fora do lacre, você sabe que ele tá frouxo. Aí você vem e corrige. Entendeu? Fica até fácil até pro dono do carro ver. Netão, você não faz isso, Netão? Não, ainda não. Vou pensar nisso aí. Olha só, sensacional esse carro, hein, instrutor? Sensacional. É, 110 ela tava. 110 mil quilômetros quando eu... Pegou ela? Peguei ela. Um leilão, né? Lembra que eu falei pra você que essa caminhonete... Então, é... esse detalhe eu ia te perguntar. Pode contar a origem da caminhonete? A caminhonete é de leilão. Entendeu? Guerreiros... No leilão foi uma aventura. Outra hora eu te passo a história toda pra contar, mas é uma aventura essa caminhonete. Ela foi comprada no dia 1º de abril, o primeiro dia que houve aquele lockdown, né? Que fechou tudo e eu fui pegar ela 2 meses depois só. Pra começar a arrumar, entendeu? Porque não tinha como tirar do leilão, foi uma aventura. E apreensivo, né? Não conhecia muito de caminhonete, por isso que eu liguei lá pro Netão, ele falou, não, tá dentro do preço, foi um preço bom, se tiver, vai ser excelente. E na realidade foi excelente, entendeu? Essa caminhonete na época saiu por 40 mil, com mais as taxas do leilão, 42. E eu devo ter gastado mais uns 7, 8 para arrumar a parte mecânica dela. E depois fui me empolgando. Aí eu chutei um pouco o balde, troquei tudo, revisei tudo, coloquei chave canivete, coloquei alarme, coloquei... Fui trocando, entendeu? E ainda tenho muito ainda para gastar para chegar no preço que ela vale hoje ainda. Porque com esse aumento aí, hoje ela... Eu acredito que 110, 115, se eu pedir, ainda fico sem ela, entendeu? Mesmo sendo manual, essa aí ainda é manual. Não, exatamente. Eu lembro que ele comprou e mandou as fotos com ela batida ainda. E eu falei pra ele, manda uma foto de frente, se não me engano, eu pedi. Aí eu falei pra ele, ó, você tá vendo? A frente amassou, mas o chassi não pegou. Então pra arrumar tá fácil. Né? Não. Falei isso aí? É, e foi fácil pra arrumar. Foi fácil. Eu ia arrumar numa oficina que não era tão top, né? Mas depois eu falei, não, vou fazer bem feito pra ficar com ela. E mesmo assim, ó, com ela andando, ainda tenho ali, eu tô olhando agora, ó. Isso aqui tem que dar uma ajustada, que é um ponto fraco da Hilux mesmo, né? Ponto fraco. Compra essa peça aqui, aqui atrás tem um suporte vem na Toyota lá. R$45, compra os dois e manda colocar novo. Exato, daí ela já entra dentro, né? Já encaixa dentro. Pra fazer, entendeu? E sempre tem uma coisinha, entendeu? Vou trocar agora, tentar colocar um kit conforto nela atrás com os amortecedores. E eu colocar esse que você colocou na tua caminhonete. Mas acho que não vou comprar, não. Vou comprar o originalzinho, né? Original não, o Caiaba, né? E vou colocar com um kit conforto aí pra ela ter esse...
se ela fica mais... mais... estável. Estável. A grande diferença... Eu fui lá no seu Vilmar, né? Deixa eu mudar de mão aqui, que tá ficando pesado aqui. A grande diferença, instrutor, é na passagem de quebra-mola. Ele tem a mineirinha dele, né? Quando ele dirigiu a caminhonete, ele falou, não, rapaz, a passagem de quebra-mola fica diferente mesmo o conforto. Pode colocar. Seria mais isso. E a parte de escabanização, né? Já fez? Não, ainda não fez. Não fiz, porque como eu tinha limpado o tanque e olhado ali direitinho... Não, segura. E eu tinha trocado os filtros e estou acompanhando os filtros dela. E eu uso também um aditivo no tanque quando eu abasteço ali. Não é da Bardal, mas é um que eu comprei desde o começo e estou colocando nela. E eu sinto que o rendimento dela está muito bom ainda. Então eu estou protelando um pouquinho. Mas a tendência mais à frente é a gente fazer também. Também essa descarbonização, ver como é que tá. Já para testar também esse aditivo para ver qual que é a dele, entendeu? Porque ele promete uma limpeza, né? Ele promete uma limpeza ali, vamos ver. Quando tirar para ver como é que tá essa descarbonização e a próxima limpeza do tanque também. Porque não sei se você viu o vídeo lá, mas quando eu limpei o tanque dela, tava sujinho, tava bem sujo ali o tanque. Eu acredito que nunca tinha sido limpado, né? Mas agora vamos ver. O rendimento dela é muito bom. Eu me surpreendo, assim, não dá para reclamar, não. Toyota é Toyota, né, não? É, não, ela pisou, a danadinha responde legal. Escutou, né, Dimas? Ó, tá faltando um parafuso aqui, já tô olhando aqui, ó. Exato. Ó, já tô com visão de águia aqui, eu tô vendo um parafuso faltando ali, ó. Esses parafusinhos, eles são chatos para achar, entendeu? Rapaz, se eu te falar que lá na oficina tem um monte jogado dos amortecedores do radiador que a gente joga fora, que aqui vai uma porca quadrada, né? Isso, e outra coisa que falta também, essa é uma... Eu tava olhando aqui, ó, falta um... prende lá embaixo, entendeu? Não desse lado aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui embaixo tem um que prende aqui, ó. Um clips ali, ó, que prende com o outro lá, ó, que não tem também. Isso aí é questão da montagem quando bateu, entendeu? Ficou essas coisas e ficou faltando. Você tem que trocar de radiador e pegar um radiador que foi trocado pra tirar dele. Sim, sim. Você não vai achar novo, não. Você vai ter que fazer, isso aí. E aqui também, ó, essa trava ele tava olhando, tá mais pra baixo, ó, e tá faltando parafuso aqui também, ó. Ó, ali, ó, são coisinhas que a gente tem que ir fazendo e olhando, entendeu? E é olho clínico, e batendo e arrumando devagarinho, entendeu? Não, carro é isso aí. Carro é... todo mês você tem uma coisa de fazer. Isso é normal, gente, isso é normal. O estruturante comprou o carro, tem o quê? Um ano? Um pouco mais, né? É, um pouco mais. Eu já andei 20 mil quilômetros com ela, entendeu? Com essas revisões que eu fiz, colocou. Mas é colocar na estrada e andar, não sente, entendeu? A vantagem da Toyota é essa aí, entendeu? Pode estar faltando ali e o trem vai andar do mesmo jeito. Acho que tem com três rodas anda, viu? Não é o caso dos Mitsubishi Triton de Sorocaba, não, né? Você coloca essa caminhonete, você coloca ela no calçamento, a danada não bate nada, cara. É impressionante, entendeu? Eu sempre ando dirigindo, né? É a primeira caminhonete que você tem, Toyota? É, a primeira. Eu sempre ando dirigindo e ontem, e anteontem, meu esposo foi me buscar num lugar e ela veio dirigindo. E eu vim num carona ali. Falei, putz, mas no lado de cá, rapaz, esse negócio não bate nada, não. O negócio é... porque daí você dá tempo de olhar mais os detalhes, né? Ver ali. E, cara, no calçamento ela tava com pressa, andando rápido. Eu falei, putz, parece que o negócio é firme pra caramba. Show de bola. Vamos dar uma olhada aqui. Já vamos lá ver a sua de novo, Lúcio. Espera lá. Vamos ver do seu Oscar aqui. Olha o do seu Oscar. Uma semi-garbosa. Ali tem a Hilux Pitbull. Aqui tem uma Hilux semi-garbosa do seu Oscar, que teve problema com o radiador, guerreiro. Sim, teve problema com o radiador, ele contou a história ali. Ele fez uma revisão e após a revisão o radiador furou. Esse radiador não tem hora para dar problema, tá? Não vamos condenar o mecânico nem nada. Ele tá bonzinho assim, você olha pra cara dele, ele tá bonzinho. Dá um pouco, ele vaza tudo, né, seu Oscar? Foi após uma revisão que o senhor teve problema com o radiador, né? Eu tive problema com o radiador, ele já foi trocado, né? Comprei em Jaraguá do Sul esse radiador aí. Vai buscar lá, um amigo meu, que também já foi embora pro outro lado. E é a garbosa do minha aí, né? Exatamente. E esse aqui é o seu Honório, o dono da pousada aqui, seu Honório. Manda um alô assim, fala assim, guerreiros do BDA, agarra na orelha. Agarra na orelha. Que Deus abençoe vocês todos do outro lado aí. E volta e vem aqui na pousada do Nema. Já fiz propaganda pra eles, eles são de prova. Aqui tá em casa, tá, é uma família. Família, já falei isso pra eles já. É. Então estamos aqui, ó, dono, o seu Honório gosta de caminhonete, tem uma Nissanzona incrivelmente cinza ali, coisa linda.
estamos aqui com a do com a Semi Garbosa do Oscar aqui, ó. Sensacional, né? E é como você falou, né, Oscar? A caminhonete dessa aqui é só abastecer e ir pra onde você quiser, né? Agora tá vendo aí, tá sujeirinho aí na bateria. Isso aqui por causa disso, essa merda nova só tem plástico. Plástico, é. Isso aqui, ó. É assim, eu faço as revisões e nós estamos combinando aí com o Netão aí pra próxima vez, eu vou com ela, né? Primeiro vai a Prado, lá. Tem uma Prado também, vai lá fazer a revisão do geral lá. E essa aqui eu fui buscar lá em Angra dos Reis, era de um americano que morava lá em Angra, mora em Porto Alegre. Eles tinham uma marina lá, aí ela vivia andando ali. Tem 9 anos ela, busquei, comprei lá com 130 mil quilômetros, já está com 353, 354 mil agora. Só andando e uma vez ou outra um terminalzinho de direção, um pivô, essas coisas assim. Mas manutenção. A única coisa que eu tive que trocar nela foi o tanque, que eu botei esse plástico, e o bocal estava todo enferrujado, estava tão enferrujado que eu botava diesel e caía para fora. Isso já. Eu botei e isso por causa da maresia, né? Por causa da maresia. Da maresia, exatamente. Tive que botar novo. Assim, o de resto é o que está no carro. Então, andando. E vai. Show de bola. O que eu gosto dessa caminhonete aqui é esses spoilers aqui em cima do teto, fica sensacional. E esse banco original, nossa, Oscar, e esse banco aqui é. Não tem, é melhor que couro. É melhor que couro. Melhor que couro. Eu falo pra todo mundo. Olha aqui. Olha aqui o apresentador apresentando o banco. Apresenta o banco aí, apresentador. Outra coisa genial dessas Garbosa é a minha gelada o tempo todo. Liga o ar-condicionado. Ali, ó, esse reservatório serve certinho, não balança. Viaja com água fresca o tempo todo, deu sede, só toma. Porque ele tá na frente da saída do ar, né? Colocou ali. Ligou, tu viaja 100, 200, 1000 quilômetros, a água tá fresquinha. Sensacional. Toyota, eu vou te falar pra vocês, guerreiros. Vocês estão vendo? Aquele painel ali, ó. Eu tinha trincado. A gente comprei na Toyota. Original, acho que foi 400 e poucos reais, isso aí, ó, barato. Carro de 20 anos tem peça ainda. De coisa. Não tem outra marca. Não tem outra marca. Não tem outro veículo. É impressionante. Olha aí, gente. Olha esse forro de porta aqui. É 2003? 2001, 2002. A primeira geração da Semi Garbosa. Olha só o forro de porta. Olha a mão do apresentador aqui, olha aí, ó. Ele mostrando o forro de porta, tá vendo? Olha lá. Aí, ó, esse aqui, ó. Opa. Olha a cara dele. Mostra aí, seus carros. Não, aqui, ó. Não dá problema, mas esse, o gargalo já foi trocado. A única coisa que eu vi que deu problema de crédito foi isso aí. Não, show de bola. Eu tô vendo aqui, ó, lanterna traseira esportiva. Olha aí. Esse olho de gato tem aqui. Ferramenta, construtora ali, ó. Ela olha lá. Tem furadeira, só tem aqui. Já vai tudo junto? Tudo junto. Sempre tá arrumando coisa pra cá e pra lá. Tá bem macio. É macio o seu banco. É macio o banco, é? É macio o banco do caminhonete dele? É. Isso aí. Gabriel, eu vou conversando aqui, você vai andando com a caminhonete ali, com o celular agora ali. Então, guerreiros, vocês estão vendo essas caminhonetes aqui? O aquecimento pro nosso encontro lá em Sorocaba, hein? Ó, aqui em Santa Catarina, a gente conseguiu aqui reunir 3 guerreiros do BDA aqui, hein? Vamos lá, hein? Em Sorocaba tem que ser 10 vezes mais, né, seu moço? Bastante gente lá, certo? Mas aqui eu não sei se. Eu conheci por causa do YouTube, né? Como é que você conheceu o canal ali? No YouTube, sem querer. Aí eu comecei aí, fui pesquisar e coisa. Aí depois eu mandei algumas coisas para tipo teu e-mail lá, pro teu WhatsApp, né? E tu me respondeu e sempre mando umas novidades que eu vejo assim de pra ti também. E a gente sempre. Eu tinha essa curiosidade de conhecer. Hoje eu vim aqui para mostrar a garbosa minha, semi-garbosa. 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 Sensacional. Nota 10, hein, Luz? Nota 10 a caminhonete sua aqui. A Lúcio, Irani e Luz e Oscar. Tanta gente. Beleza? Então aqui, ó.
a semi-garbosa. Ei, essas Toyota tem uma durabilidade que é coisa fora do normal, né? Vamos ali, vamos na, na Prada agora ali. Vamos, vou mostrar pra vocês aqui agora o motor dessa do Lúcio aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só os caras aí, ó. Agarrado na orelha aí, ó. Tá vendo? Olha aqui. Mostra aqui, cinegrafista. Olha só, guerreiros. O kit da Master Cooler, ó. Colocou o radiador, reservatório também de alumínio e um intercooler. Colocou bateria LA. Você tá pensando que carro é dono? Esse radiador aqui, eu falei pro senhor, seu Oscar, que talvez seria bom colocar também. Esse Master Cooler também. Ele faz sob medida de alumínio. Mostra a foto do seu Honório aqui, ó. Ó, seu Honório é da turma do Dimas, ó. Mas era boa igual, mas era boa. Ah, eu fiquei alguns anos. Isso é em São Paulo. Eu vinha de São Paulo. Lá na... antes de Registro tem um restaurante grande. Sim, quem vende lá à direita. É da Penha sim, também. Sim, agora é o... É do... Essa do... rede grande aí. Grau. Isso, do Grau. Grau. Eu estava ali, aí tirei a foto ali. Tem outras fotos aqui. Eu digo, vou guardar que eu gostei muito dessa picape. Boa demais. Show de bola. Ela em 2007. Quando eu peguei a primeira, foi aqui. Entreguei para a Nissan. Ainda vendi na época por 70 mil. Agora aqui, o Netão, a minha lá, isso aqui, ó, é fazer essa protocolo, a correia, deitar, trocar, né? Uhum. Fazer a descarbonização, ver umas coisas, se tem uma suspensão e trocar os fluidos todos. Essa é a minha que eu queria fazer lá contigo, né? Não, vamos fazer. Eu tava comentando aqui, guerreiros, que eu vou fazer o seguinte. Eu tô preparando um espaço com dois boxes, dois elevador, ferramental, tudo só para mexer nessas relíquias. Vai ser uma exclusividade da oficina aqui, para esse ano, se Deus quiser, tá tudo certo, vai ter um espaço para mexer com isso aí. Show de bola. Nessa caminhonete aqui do Lúcio, que é a do Lúcio, é a Prado, a do Irani, do instrutor Irani, é a 2003 Tubarão, e a do seu Oscar que tá aqui, é a semi-garbosa, ele vai mandar a Prado lá pra nós. Ó o adesivo cinza aqui, ó. Ó o adesivo cinza. Do canal, tem adesivo cinza, viu? Cinza e vermelho. Tô levando aí pra vocês. Então, guerreiros... É isso aí, estamos olhando aqui a caminhonete. Olha aquele spoiler que eu falei no teto. Olha que coisa chique show. Bom demais, né? Preparada para viagem. Eu vou ficar nas praias aqui. Eu já vi para dar um tempo nas praias. Então é isso, gente. E claro, não podemos... A Garbosa, olha a Garbosa. Olha a Garbosa. Tá aí a Garbosa. Todo mundo... Eu falei, pois ninguém vai querer ver a Garbosa, não? Beleza. Então... Desta maneira. Essa é maior. Netão, e o ano, Netão? É 2007. A do senhor está quantos quilômetros, seu Oscar? 356 mil. E a 2001? 2001, 2002. É 2002, 356 mil. Qual que é o KM da sua? Qual que é o KM da sua, Irani? 130. 130 mil do Irani, 2013. E a Prado, 225. 250. 250 mil, 130, 350. Beleza? 2007, 2013, 2001, 2. Combinado? Combinado. Diz que não estamos vendendo. Pode falar. Nós não estamos vendendo as viaturas, é tudo nosso. Ó, o pessoal que fica perguntando aí. Não falou o preço. Os caras perguntam bem assim pra mim. Mas não falou o preço? Fala, mas quem tá vendendo aqui? Quem tá vendendo aí? Quem tá vendendo? Então? E Dani? Show de bola. Considerações finais? Manda um abraço pro Dimas aí, o Dimas é muito subcheiro, será que merece um abraço? Não, o Dimas tem que merecer, né? Ele também é um dos primeiros canais lá do canal e é da casa, entendeu? Somos família, né? Garrado. Garrado da orelha.
Fala aí, Lúcio. Um feliz ano novo pra todos. Vamos todo mundo pra Sinop. Vambora. Bora, bora. Seu Oscar. É, vamos todo mundo. Vamos lá em Sinop. Manda um abraço pra todo mundo. Feliz ano novo. Que todo mundo seja feliz esse 2022. Que a gente melhore a nossa situação aí do nosso Brasil. E vamos tocar pra frente. Amém. Então vamos lá. Vamos lá todo mundo, então. Até o próximo. Aí aquele abraço, todo mundo fala junto, hein? É. Vamos lá, encerramento tradicional. E quando chegar não, aquele abraço, todo mundo fala junto. Combinado? Olha só, Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E agora? E agora? E aquele abraço! Caminhonete!